cruel aqui? Vamos ver se vocês levam uma pegada em toda a realidade cruel. Vamos ver se vocês estão conhecendo mesmo. Aí, vamos ver aqui uma frase do meu amigo, em particular Douglas, em Realidade Cruel. É mais ou menos assim, ó. O nosso movimento incomoda. Rap nacional, gangsta, não é moda. Vamos de novo. O nosso movimento incomoda. Eu sei que é foda. O nosso movimento incomoda. Não é foda. O nosso movimento incomoda. Eu sei que é foda. Rap nacional. Quem é de verdade sabe que o bagulho é correndo riscos diariamente. DJ, à vontade. O nosso movimento incomoda. Você quer foda, rap nacional, gangsta.